Quando sai essa indicação, provavelmente é de que ela passe no Senado, né? Provavelmente que passe na sabatina do Senado. E se passar, gente, infelizmente, aquela euforia que a gente tava aqui, né? Nessa última semana vai. É uma água no chope. Sinceramente, é uma água no chope. É, só lembrando, quem quiser assistir o restante, eu vou postar depois, né? O restante da entrevista. E se você quiser assistir também completo, vai lá no canal Revista Oeste e assista. Abalado, tô abalado bastante com essa notícia aí de que Flávio Dino foi indicado. A gente fica sem palavras. E assim, é difícil uma indicação sem que já tenha certeza de que a vai passar. Eles não iriam passar essa vergonha. O governo não passaria essa vergonha, pelo menos é o que eu acredito. Quero estar enganado, quero muito estar errado. Quero muito que o Senado reaja e faça alguma coisa. Mas a gente viu aí o senador falando que os ministros ligando para eles na hora da votação da PEC. Imagina o que eles não devem estar fazendo nesse exato momento, com os senadores, para passar na sabatina o vingador mais forte, né? É triste. Muito triste. Nossa, tem nem palavra. Abalado, abalado, abalado. Porque para mim vai passar. Vou torcer para que não, mas acredito que vai passar. Depois de ouvir as falas dos senadores, que os caras estavam ligando, ministro ligando, segundo o senador, né, os ministros estavam ligando para os senadores para cobrar um posicionamento, aí pesou. Deixa aí seu comentário, sua opinião, o que vocês acham que vai acontecer. Se ainda não é inscrito, se inscreva em nosso canal. Fiquem todos com Deus. Vamos lutar até o último minuto, né? Até o apito final.